Estamos a dias de terminar uma de las series que mais tem atrapado ao público mexicano em tempos recentes, em La Cita que teremos domingo a domingo com Luis Miguel, La Série. Nos queda um solo episódio por ver este domingo a partir de las 21 horas em ponto HS. O Netflix, pero todavia hay mucho que contar sobre ela, Y es precisamente é o protagonista de La Misma, é o guapísimo Diego Boneta que em através de um vídeo especial cuenta lo que significa para él interpretar a El Sol, em esta ficção de Gato Grande Productions. Lo mais difícil foi humanizar a una lenda, são relações muito íntimas com su padre, com su madre, com seus hermanos. Relenar é o lado personal, foi o mais difícil e o mais importante de La Serie. Sem dúvida, este personagem fez um papel que é o protagonista de La Seguinte Entrega de Terminator, isto vou esperando durante toda a sua carreira. É o mesmo afirma em La Entrevista que este personagem se estuvo cocinando nos últimos 16 anos, la primeira canção que cantem ao programa ao que me inicia aos 12 anos Código Fama, foi uma canção de Luis Miguel. Boneta também afirma que Luis Miguel, La Serie vai adejar algo importante atrás de si, sobretudo porque no puede haber uma história de Luis Miguel sim sua música Y que La Serie vai lograr que ao público lo admire mais como artista. Mas também que lo que mais agradece foi o tempo que tuvo para poder oferecer um produto de qualidade a todas suas fãs. Algo que me ajudou enormemente foi que tuve um ano para poder preparar todo isto que é algo que nunca passa. Cresce e Y nasce uma admiração no solo por El artista sino também por El ser humano. Mas notícias em MSN, Luis Miguel, La Serie que em Skin, Los Nuevos Personajes, Galeria de Sensacin e Dia Positiva 1 de 9, Luis Miguel, La Serie, Diego Boneta Lê, Bajo, é o papel de Luis Miguel este famoso actor anterior seguinte. Pantalá completa um nono DIAPOSTIVAS direitos autorais Swagger.mx Luis Miguel, La Serie que em Skin, Los Nuevos Personajes sim da Reia que em no Legusca Luis Miguel, La Serie pero la maioria debemos confessar que este placer culpa bônus de N picadismos e Y todo se deve a que, para que é negarlo, nos encanta é o xisme. Y como já hemos dicho em outras ocasiões, esta é a primeira vez que o cantante revela, de própria voz, muitos aspectos de sua vida privada que hasta ahora solo haviam sido rumores, sim, incluso hasta que seu papá era mais malo que Thanos, era uma mera sospecha, de ni que decir de la desaparição de sua mamá. Já te habíamos contado que em Skin de todos os personagens que haviam aparecido hasta el quarto episódio peruís hasta hora que reaparecido aparecido no Evas Caras Y te contamos que em Nissan, dois nonos de IAPOSTIVAS direitos autorais sem Cassini México, MX Corina Acosta como Lucérito a um que quando se filma Fiebre de Amor em 1984 la promoção de la película insinuaba um romance entre Luis Miguel e Y la novia de América, La Serie deja em claro que quando muchacho hubo entre elos una bonita amistad. Três nonos de IAPOSTIVAS direitos autorais sem Cassini México, MX Javier Gomes como Jaime Camil Garza é o empresário que lhe presta 10 milhões de dólares a Mix ao bilionário ao padre del Hector Jaime Camil que faleceu o ano passado. Na DTN muito claro de onde vino su gran fortuna, pero se sabe que foi um financeiro com grandes vínculos em la política. Quatro nonos de IAPOSTIVAS direitos autorais sem Cassini México, MX Camila Sodi como Erika Sotres la prima, de Luis Miguel também conhecida como Isabela Camil, de que sua madre contrajo segundas núpcias com el padre de Jaime Camil.
Ha participado em várias telenovelas Y atualmente está casada com Sérgio Maier. Estamos esperando que Lacerre confirme o romance em qualquer momento. 5 nonos DIAPOSTIVAS Direitos Autorais sem Cassini México, MX Israel Amescoa como Fed é o Nobel de Erika, de quem se menciona exirro de um ex-presidente, is Federico de la Madrid quem era mascoete de Luiz Midlo que se aparenta em Pantalua Y e sabido que era parte del grupito com el que fez teaba, em Acapulco. 6 nonos DIAPOSTIVAS Direitos Autorais sem Cassini México, MX Isabel Burco Madela é o que Fed le diga que Xanera confirma que se trata de Adela Noriega, atriz que estelarizará a popular telenovela ao lado de Thalia. Não se supo praticamente nada de sua relação com Mick, hasta ahora. 7 nonos DIAPOSTIVAS Direitos Autorais sem Cassini México, MX Aurora Gil como Cíntia Casas la periodista que se viu obrigada a traicionar o sol is Cláudia de Icaza quem foi demandada por el cantante por 7 milhões de dólares quando publicou em 1994 el libro, El Gran Solitario, uma biografia não autorizada del cantante. 8 nonos DIAPOSTIVAS Direitos Autorais sem Cassini México, MX Christian Gamero como Bosco Ayer se desbordaram las redes tratando de adivinar quem foi o desafinado herói que pôs em evidência a maldade de Luiz Rey. Todo indica que se trata de Shao, um cantautor Y bailarim, mexicano de ascendência espanhola que já participado em algumas telenovelas. 9 nonos DIAPOSTIVAS Direitos Autorais sem Cassini México, MX Diana e Y Sumamá Luiz Rey descobre a una nina que canta divino Y que tiene una mamá determinada a conseguir el éxito de su rija. Es probable que se trate de Tatiana e Y sua guerrida madre, Diana Perla, pero el acento espanhol de la chamaca não nos permite assegurá-lo. 9 nonos DIAPOSTIVAS. Música.